Você sabe qual fórmula do Excel que eu não posso viver sem ela no meu dia a dia? Fica comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar essa super função para você aplicar em suas planilhas. Vamos lá? Planilha na tela. Bom, pessoal, olha a nossa planilha aí. Nós temos aqui, pessoal, quatro planilhas para falar de uma função que eu uso no meu dia a dia e olha, me ajuda em muito em muita coisa que eu faço, seja para pesquisar dados como para fazer relatórios. E eu acho que essa função você pode utilizar sim aí no seu dia a dia. Vamos conhecer ela? Qual que é a função? Função filtro. Professor, a função filtro, isso mesmo, a função filtro, ela vai te resolver diversas situações. Olha essa planilha aqui, ó. Se eu vim aqui, ó, e digito, por exemplo, o nome de um aluno, ó, Ele já faz, ó, traz as notas do bimestre. Tem aqui a média sendo calculada. Aqui eu já tenho status e aqui, ó. Já trouxe a média do aluno, está em recuperação. Vamos colocar aqui a Maria. Olha só. e Maria também deu um ruim, hein? Samuel, olha só. Samuel foi aprovado. Samuel estudou. Olha lá, a Júlia. E caiu a recuperação por 0,25. Tá? Mas olha que bacana. Então, como que a gente faz isso? É o uso da função filtro. Você vai aprender isso. Nós temos outras planilhas aqui que vocês verão, pessoal e verão usabilidades habilidades muito interessantes dessa função para você aplicar, OK? Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte, eu vou apagar tudo isso daqui, ó. Aqui também, ó. Tá bom? Só para você ter noção, tá? Essa planilha, pessoal, tem bastante resultados aqui, eu tenho 42, 42 linhas preenchidas, mas tem ali 40 dados em que a gente entrou, tá bom? Então eu vou fazer o seguinte, essa tabela, ó, vou dar um ctrl contra asterisco nela. E vou formatar como tabela. Por quê? Porque daí eu vou deixar essa tabela ó, nomeada, tá? Ó, tabela 1, um, vou chamar ela de base. Ok, ó. Tabela base. Vai ficar mais fácil de você entender o uso da função filtro aqui. Vou aumentar um pouquinho mais para ficar mais fácil de você ver e acompanhar comigo. E vamos lá. Então aqui na prova, tá? Eu tenho que trazer a nota da prova, do trabalho e o bimestre. Ok? Como que eu faço isso? Igual filtro. Abro parênteses. Eu não quero trazer prova, trabalho e bimestre. Então o que, que eu vou fazer aqui? Ó? Quando tenho aqui ó, prova, ó, trabalho e bimestre, ó, selecionei os cabeçalhos. Eu vou descer até lá embaixo. Ó. Quando eu descer até aqui, ó, ele vai trazer ó, a base. Tudo prova e bimestre. Que são os três campos que eu preciso. Ok? Ponto e vírgula. Eu vou incluir. O incluir é o critério de pesquisa critério que vai filtrar esses dados. Então, por exemplo, vou clicar aqui, ó, no aluno, ó. Bem aqui, ó, pum. Olha lá, ó, mais um, prontinho. Base tudo aluno. Se isso for igual, opa, ó, o Outlook mandando mensagem aqui, ó. Se isso for igual ao conteúdo que está aqui na nossa célula G3, que é o nome da pessoa. Então, vou fechar o parêntese, vou dar o enter, ó. Olha só? Trouxe tudo, trouxe todas as notas da Júlia. Trouxe o bimestre, agora eu preciso calcular a média. Como que eu calculo a média? Eu faço assim, ó, igual média, e seleciono, ó, as duas notas. Ao fazer isso eu tenho, ó, tirou um 9, vou clicar e arrastar, um 7, 6,5 e 4,5. Logo a seguir eu posso calcular a média dela aqui, ó. Média. Vamos selecionar as quatro notas, OK? Tem a média, aí eu faço ó, se a média for maior ou igual a 7, aprovado. Se não, recuperação. Ok, ó. Assim. Olha que bacana. E aí aqui eu poderia fazer uma validação de dados, ó. Dados, validação de dados. Vou utilizar o tipo lista e vou selecionar, ó. Do Pedro até a Júlia. Aí, ó. A pessoa vem aqui, ó. Conforme ela escolhe. Automaticamente a gente tem aqui, ó, a análise acontecendo. Olha que bacana! E isso, pessoal, eu só tô mostrando um exemplo didático, simples fácil para você entender como que ela funciona. Nós vamos ver ao longo do vídeo outras funcionalidades bem bacana e bem interessante que podem ser aplicadas nas suas tabelas e planilhas e relatórios aí, ok? Mas antes de continuar, deixando eu apresentar você. Eu sou o professor Michel, responsável pelo curso de Excel online. E se você quer aprender Excel comigo é bem simples. Clica no link fixado no primeiro comentário ou na descrição do vídeo www.cursodeexcelonline.com e converse com a nossa equipe no chat de atendimento. Com a famosa perguntinha. Tem cupom hoje? Quem sabe tem um cupom uma oferta exclusiva para você que quer aprender Excel de verdade. Na planilha 2, nós vamos fazer um outro exemplo. Aqui você vai colocar o bimestre. Ó. Se eu colocar o bimestre, eu tenho ó, as notas, né, ó, do bimestre, como eu tenho também o nome, ó, da pessoa que eu quero. Então ele vai trazer as notas da turma. Então vamos lá, ó. Apaguei. Aqui, ó. Vamos fazer uma validação de dados, ó. Dados. Validação de dados. Vou utilizar o tipo lista, ó. Um, né, ó. Dois, três e quatro, tá? Olha só, então você vai escolher aqui. E aí você vai fazer o filtro. Igual filtro. Ok? Você deveria selecionar a tabela. Agora eu vou fazer um pouquinho diferente para você. Tá bom? Vamos lá, não formatei como tabela, mas eu vou utilizar ó, coluna. Coluna B, C e D. Posso fazer isso, professor? Pode, não há problema algum. Ok? Ponto e vírgula. O que, que eu vou incluir agora, gente? Não é o bimestre, então eu vou clicar na coluna E, igual, e vou vir aqui na célula G3 que contém a informação que eu quero. Vou fechar o parêntese, dar o Enter, ó. Fez o despejo. Se eu escolher aqui, ó, nós temos aqui, ó, a pesquisa agora sendo realizada pelo bimestre para saber as notas. E agora basta eu calcular a média, ó. Igual média, seleciono ó, trabalho, né? Ó. Aqui a gente coloca aqui é prova e aqui é trabalho. Pronto, olha lá. Clico duas vezes, a gente verifica. Ó, terceiro bimestre aqui, ó. Maria do pessoal foi mal. Ó. No quarto, ó, já teve gente que foi um pouquinho melhor. No primeiro, olha lá. Viu que bacana? Então aqui, pessoal. Uma usabilidade que eu não estou utilizando formatar como tabela, mas sem colunas. O que é importante ressaltar: quando você faz o uso da função filtro, se eu colocasse um valor que não existe aqui, ó, ele vai dar ó, um erro. Tá? Como estou trabalhando com a validação de dados, né, a validação de dados só permite ó, um desses valores. Se eu colocar um ou qualquer outro valor, vai me alertar que existe um erro. Tá? Mas a gente vai fazer um outro exemplo já já na planilha 3. Okay? Mas olha só. Você está aqui no vídeo gostando do nosso conteúdo, que tal você dar o joinha, compartilhar essa dica com outra pessoa? Porque você não está compartilhando uma dica, você está compartilhando conhecimento, você está passando conhecimento a outras pessoas que querem conhecer mais Excel. Então compartilhe essa dica com uma outra, com um amigo, com uma amiga, para conhecer um pouquinho mais da ferramenta. E olha só, se você está gostando desse vídeo, além de deixar o like, vem aqui na área de comentários e faça uma sugestão de conteúdo sobre o uso da função filtro. Eu vou adorar saber. E fala pra gente, professor, eu uso, não uso? Quero saber se você realmente usa essa função no seu dia a dia, ok? Na planilha 3, nós temos agora uma das coisas que eu mais uso. Eu uso cálculo com a função filtro. Cálculo com a função filtro, professor? Isto mesmo. Cálculo com a função filtro, tá? Vamos apagar aqui, ó. Vamos lá, ó deletei tudo, tá? Então vamos lá. Você vai colocar o nome do aluno, ok? Então eu vou colocar aqui, ó, Pedro. Eu quero calcular a média. Vamos pensar comigo. Quando você faz uso da função filtro, você precisaria trazer quem? A o trabalho, não é? Então eu vou pegar a coluna C e a coluna D. O que que eu vou verificar? Não é o aluno. Então eu vou clicar agora aqui no incluir. Coluna do aluno igual a Pedro. Ao fechar parênteses e dar enter, ele faz o despejo para a gente. Você não quer calcular a média? Olha que bacana, gente. Se eu estou aqui fazendo uso da função filtro, se eu colocar aqui, ó, média, abro parênteses e fecho o parênteses, ao dar enter, calculou a média. Ele pegou todo aquele conjunto que ele despejou os dados e fez o cálculo. Poderia-se fazer uma soma, o maior, o menor... Okay? Você poderia fazer outros tipos de análise se você desejasse. E isso né, é algo bem interessante. Olha o status, o status que a gente vai fazer aqui. Ó. Se esse cara maior ou igual a 7, aprovado. Se não, recuperação. Ó, fechei. Prontinho. Ó, vamos colocar aqui: ó, Lucas, a Ana. Aí você escreveu que Maria, com dois As. E, professor, deu, deu ruim. Quando der ruim assim, gente, ok? Ele não está conseguindo né, localizar essa informação e não consegue fazer o cálculo. Então o que, que acontece? Um dos argumentos que vocês têm aqui, ó, se vazia, ok? Ó, você pode colocar aqui, ó, entre aspas, não localizado. Tá ó, vou fechar, ó. Ele vai começar a fazer essa brincadeirinha aí. Mas o que, que acontece? Né? Professor, ele não tratou ainda o erro do modo que eu preciso. Não, ele não fez o tratamento ainda por causa que eu estou fazendo uso da função média. Se eu tirar o média agora aqui, vamos apagar aqui, ó. olha lá, não localizado, ok? Então é isso que acontece. O valor deu porque eu não consigo calcular a média de uma palavra que está escrita. Então eu teria que utilizar o ser erro, tá bom? Então isso daqui é um detalhe eu acho bem interessante da gente entender os tipos de erro que pode acontecer. Então esse erro cálculo, ele não conseguiu fazer a operação porque não conseguiu localizar e não conseguiu calcular. Essa que é a verdade, tá? Vamos dar um Ctrl Z aqui, ó. Pronto, agora voltou tudo ao normal. OK? Vamos agora para a próxima planilha? Mas antes, outro recado muito importante, que tal você ser membro do canal, saber que a gente tem agora o programa de membros, onde agora você, por exemplo, pode ter conteúdos exclusivos a vocês. Quer conhecer um pouquinho mais? Clica no botãozinho Seja Membro e conheça os nossos níveis. Pode ser um membro apoiador, pode ser um membro Pro, Excel Pro, como pode ser também um membro Live Plus. Clica lá e para conhecer um pouquinho mais, OK? Agora, o último exemplo. Nesse último exemplo, pessoal, a gente vai fazer uma busca um pouco mais refinada de informação, tá? Refinada, isso mesmo. Imagine que você quer colocar dois critérios que okay, eu quero saber as notas do Pedro no segundo bimestre. Ele consegue trazer? Consegue. Para isso, a gente tem o uso de um operador que a gente pode utilizar. Tá? Então, é só o que eu vou fazer. Eu vou vir aqui ó, em aluno. Fazer a validação de dados. Ó. Vou utilizar a opção lista. E vou pegar do Pedro até a Júlia. Tá bom? Então, quer dizer, eu posso escolher agora aqui. E o bimestre? Você faz também a validação de dados. Você coloca lá. ó, Opção lista. Ó. Primeiro bimestre, segundo bimestre terceiro bimestre e o quarto bimestre, OK? Aí você escolhe. E aqui a gente vai ter a prova e o trabalho. Então, quer dizer, eu preciso trazer as informações de prova e de trabalho com base nesses dois critérios. Como que a gente vai fazer isso? O uso da função filtro. Então, vou incluir quem para ele fazer aqui o despejo, seria a prova e trabalho, coluna C e coluna D. ponto e vírgula o que, que eu vou incluir agora que vai entrar o pulo do gato tá vou abrir o parênteses aqui ó e eu vou fazer a inclusão olha só da coluna B essa coluna B ela precisa ser igual a quem ao aluno que eu escolher Fecho o parênteses e vou agora colocar o asterístico que seria o operador é e o operador lógico e e aí eu vou colocar aqui ó abro parênteses coluna e Igual agora a célula H3. Fecho parênteses, fecho aqui. Então o que, que ele está fazendo? Você vai me retornar os valores da coluna C e D quando o aluno for igual a Pedro e o bimestre for, por exemplo, primeiro, segundo, terceiro ou quarto. Então quer dizer, tem duas condições aqui, as duas precisam ser verdadeiras. Por isso que eu utilizei o asterisco que é o operador E. Ao dar o enter, veja que ele fez o despejo se eu mudar aqui do Pedro, ó, primeiro, no terceiro, no quarto, olha que bacana. Quero uma outra aluna, ó, Maria. Olá. Ó conforme a gente escolhe, automaticamente ele filtra esses dados trazendo para cá. E aí eu posso fazer as análises que eu quero. Pode se fazer uma média, posso fazer um gráfico. Um gráfico, isso mesmo. Ó. Se eu selecionar que a prova o trabalho, eu vou fazer um gráfico aqui, um comparativo só. Da prova e do trabalho, vamos escolher aqui uma. alguém. Ó, olá, a Ana no primeiro, olha só, a Ana no segundo, ele faz o gráfico ali, viu? Porque eu gosto dessa função, dessa função no meu dia a dia, gente. Essa função ela é muito poderosa e pode ajudar vocês bastante no trabalho profissional que vocês vão exercer. Essa função ela é exclusiva do Excel 365, sim. Vale lembrar que no Excel Online você tem o uso da função filtro, você pode treinar para aplicar em suas planilhas. Ok? Bom, pessoal, esse foi o conteúdo, espero que você tenha gostado. Quer aprender mais sobre Excel? Clica no link fixado no primeiro comentário na descrição do vídeo: www.cursodeexcelonline.com Fico por aqui e até a próxima. Tchau, tchau! Obrigada, professor Michel, pela sua didática em passar seus conhecimentos de forma clara e objetiva. Tudo que eu sei hoje de Excel. Foi graças ao seu canal do YouTube, ao seu curso de Excel. Obrigado por tirar sempre as dúvidas de forma clara, objetiva, não importando a hora. Que Deus possa lhe proteger sempre, lhe abençoando ao Senhor e a sua família. Muito obrigada e olha recomendo seu curso, super recomendo a todos que me procuram.